De chita, de chita. Pera aí, deixa eu lá ver. Essa porra mesmo. 78. E o meio é um de chita e barra aqui. Chitão, tarai, ceboso. Ai, ai, Eduardo. Em mim não, porra! Tá na frente, porra! Ah, eu ia pegar por aqui, mas já sei. Cadê ele sair dessa merda, né? Ele tá perdendo a cadê ele, tio? Oxe, cadê? Perdi ali, ó. Ele aí, ele aqui, ele aqui. Vai entrar no carro. Velho. Nossa, que chique da porra, mano. Tá, pô, já apareceu aí. Calma, molesta. Né, pra você ver. Mete bala nele aí, Eduardo. Tem HP ou não? Vou denunciar ele. Ó, ó. Tá filmando? Tá filmando, Eduardo? Mata esse puto, meu irmão. Entrou no depósito, acho que ele vai sair por trás disso. Também tô esperando ele sair por trás. Ele me matou, fumei, pode deixar. Tá fudido, filho. Nossa, mano, tô denunciado. Ele saiu por trás? É que dentro ele não tá, não, mano. Eu já conheço essa malícia. A turma finge que vai entrar na porta do depósito e reloga. Pra dizer que entrou. Não, mas ele não relogou, não. Eu dei barra. Tem certeza? Tenho, eu dei barra de. E por que ele não tá aqui? Ele não tá aqui, não. Ele deve ter entrado e saído rápido. Taca, porra, não tem condições, não. Não, porra. Tá na frente, porra. Aqui dentro ele não tá mesmo, não. O moleque deve ser teleporte. Sei lá, porra que é essa. Ele é muito fresco. Ele é muito cheater. Nossa, eu fumei tudo, velho.